Olá, voltamos com informações direto da redação. Vamos falar agora da região. Foi bem tranquilo o setor policial em nossa região. Alguns furtos aconteceram, como em Emitingo, o cara foi preso em flagrante porque estava furtando a igreja, furtando o dinheirinho que tinha na igreja ali. Ele foi preso em flagrante, o fato aconteceu ontem à tarde. Mas o que chama a atenção: um vídeo que está circulando aí em rede social. Nós tivemos acesso a ele e você vai acompanhar o que vai aprontar esse casal que está aí no vídeo. Dois jovens. E chegam em frente a uma residência e vocês podem notar. Dá até para ouvir o som aí. A mulher que está nesse vídeo, ela chama a dona da casa pelo nome. Ou seja, ela conhece quem mora na residência. Depois de observarem que não havia ninguém na residência, a, o rapaz pega a bicicleta, encosta no muro, a moça segura, ele sobe e pula o muro. Tem cachorros ali, vocês viram. Tem dois. Ele entra, depois de algum tempo, ele sai com o produto que ele foi buscar. Produto entre aspas, né? O cão, um cão de estimação, um cão de raça, esse cão é muito é, é, visado aí. O que, que o rapaz faz? Ele pega esse cão, tenta subir na cadeira, depois ele consegue, coloca esse cãozinho, como as imagens estão mostrando, em cima do telhado da garagem. Vejam vocês. Em seguida ele sobe no muro, pega o cãozinho e joga. E joga o cachorrinho no colo da mulher. Ela fica toda feliz, conseguiu o animal de estimação que eu queria, mas não é desse jeito, né? Ele pega a bicicleta, ela monta na garupa e os dois fogem. Tá aí, né? Alegria para casa desses dois aí que vai ter o um novo animalzinho na estimação. Só que não. Pouco depois de cometer o furto, eles foram reconhecidos, é claro, conheciam os moradores dali. E ela foi detida e apresentada na delegacia. Ele conseguiu fugir. A Guarda Civil Municipal. Ah, onde aconteceu isso? Na cidade de Sertãozinho, cidade de sertãozinho aconteceu esse furto aí. Lamentável, né? Muitas pessoas acham que o cachorro desapareceu, sumiu. E na verdade ele foi furtado. Você que tem cachorro de raça, cheats, ou esses cachorrinhos pequenininhos e bonitinhos. É você que tem essas raças aí, tome cuidado, que se o portão for com grade, mesmo que o cachorro não consiga sair, eles colocam a mão por dentro, erguem o cachorro e tiram por cima da grade. Então tomem muito cuidado que esse tipo de furto ele acontece mais do que se imagina. São essas as informações de hoje. Eu volto amanhã quinta-feira com muito mais. Abraço a todos. Até amanhã. Tchau, tchau.